Das ist so, so Mehlstein, da kann man nicht so wirklich wissen. Habe ich ja gesagt. Falls ihr kennt, jetzt haben wir es noch im Instituto, die Freising, die Plantas, Roses, diverses Plantas. Jenes waren da mal Erde, ne? Vejam só, tudo automatizado. Isso é o trator do futuro, hein? Sandro, é pra você! Tudo com controle remoto. Ó, ali na frente tem um trator. E esse ali vai atrás e o moço tem um controle remoto na mão. Vejam só. É isso. Aqui em Freising é local de muita ciência, né? Muita ciência de agricultura. Impressionante. É. Estamos indo a deixar a mão de obra do ser humano de lado. Gente, aqui eu estou na frente do meu jardim. Eu gostaria muito de mostrar uma vez hoje o meu jardim. Talvez o meu futuro jardim de frutas e verduras. Vejam só, nós estamos aqui no Instituto Weihenstephan e eles têm um jardim de amostra, vamos dizer assim, com diversas plantas. Eles fazem cursos de plantação, né? Como, quais são os tipos, como a gente planta, etc. E nós vamos dar uma olhada rapidinho aqui. Ó. Vejam só, que lindo aqui. Ali está a Elf, meu filho. Ó. Olha só, Mangold, ali está tudo escrito o que, que é, quando foi semeado, né? E quando foi plantado, etc. Tudo é assim. Realmente para estudar, para o ensino, né? Aqui também explica direitinho. Das ist ihr grüner Spargel, was? Vejam só, o espargo verde, esse aqui, que é interessante, assim é o espargo verde. Ó, esse aqui é tudo batata doce, diferentes tipos de batata doce, ó. Uma batata doce tipo Tahiti. Diversos tipos de couve. Feijão. Moranguinho. Ó, oh, vocês estão aqui? Isso aqui. O que, que é isso aqui? Ah, mas eu não observei. Nossa! Das ist Artischocke. Wildform der Artischocke. Ah. Wie heißt Artischocke in Portugiesisch? Cardi. Hä? Cardi heißt die. Artischocke? Puh, denke ich so ein pouquinho. Oh, ist so ein Typ, die, não sei, quem sabe, né? De repente vocês possam ajudar. Artischocke. O tipo selvagem da Artischocke, ó. Que coisa bonita. Ele vai crescendo, depois fica grande assim. Tomatinho. Freising halt. Oh, Floris. Oh, isso aqui tudo são Beeren. Como é, gente? Isso, Beeren. Vejam só o que a gente pode plantar em pouco espaço.
E como está cheio? Claro, depende do solo, né? Veja só, que lindo. Ali atrás também, ó. E agora eu vou mostrar para você o blueberry, o chamado blueberry, ou metilho, que é uma... Metilo, já. Yeah. Oh, vejam só. Como está cheio. Cheio, cheio, cheio. E super gostoso e super saudável. Fica depois bem azul e bem gostoso. A gente adora. Olha só. Não se precisa perder muitas palavras, né, gente? O que a gente pode ver já é o suficiente, não é verdade? E agora tem muita gente aqui também trabalhando, que a gente viu também só pela primeira vez, mas agora justamente meio-dia, eles estão indo para almoçar. Um fala para o outro, e daqui a pouco eles estão se mandando. Vejam só que lindo aqui. Mas tudo isso, logicamente, tem que ser cuidado, né? E já que aqui perto tem uma universidade também grande, então realmente tem bastante estudo aqui também, bastante ensino. E como eu já disse em outro vídeo, a cidade das rosas, vejam só, aqui também tem outras flores. Meu chapéu, que coisa linda. E sabe o que não pode faltar, gente? Esse aqui, ó, uma Weinstefan. É, isso também faz parte, já que nós estamos aqui. Né, eles têm cervejaria, eles têm universidade, eles têm fábrica de leite, tudo aqui em Freising Weinstefan.